Eu uma vez estava chegando em casa, na madrugada, e chegou um carro, me interceptou. E eu pensei que eles queriam era levar meu carro. Começam a me dar com a pistola na cabeça e falavam coisas de minha família. A gente vai matar eles se você falar alguma coisa. Eu fiquei muito apavorado nesse momento. Depois comecei a sentir ameaças, ligações. Eu já comecei um estado de choque, tanto de sequência, depois de paranoia. Eu falei assim, chega, eu não posso viver aqui. Eu sou de Caracas, mas morava em Maracaibo. Sou jornalista e também sou fotógrafo, cinegrafista. Acho que também foi influência um pouco de meu pai, porque eu sempre, quando tinha férias, eu ia com meu pai para o canal de televisão. Então, eu ia para os estúdios, ver aqui a gravação do jornal. Eu adorava muito. Não todo mundo tem essa oportunidade de recomeçar sua vida de zero. Sou uma pessoa totalmente nova, sem medos.